Pessoal, esse vídeo é para você que gosta de empréstimo. Se empréstimo te atrai, você precisa assistir esse vídeo até o final, tá bom? Antes de começarmos, quero te pedir para você se inscrever no nosso canal, ativar os sininhos para receber sempre as nossas notificações e ficar por dentro de tudo que é conteúdo que eu postar aqui nesse canal. E hoje eu estou gravando o vídeo à beça, né? Hoje nós vamos ter 4 vídeos. Esse é o terceiro e depois esse ainda vai ter um ainda às 19h30 da noite. Então cola no canal InvestiCard até o final e simbora. Eu tenho um empréstimo no Banco do Brasil. Um empréstimo que foi feito em dezembro do ano passado. Vai fazer um ano agora em dezembro que eu tenho esse empréstimo. E o que, que acontece, pessoal? Está numa data muito ruim. E eu já andei ligando para o Banco do Brasil para ver se eu conseguia modificar essa data do dia 29 para uma data no começo do mês, que fica bem melhor. Como assim, Iraldo? Porque assim, pessoal, como eu costumo receber os meus pagamentos no dia 5, a data do dia 29 fica um tanto quanto complicada. Parece perto, mas não é. Quem recebe dia 5 para o dia 29 tem muito tempo, ou seja, você tem que antecipar demais. Eu gosto das datas tudo pertinho. Porém, o Banco do Brasil me passou uma seguinte opção. Para mim entrar no aplicativo ou no Internet Bank, no caso aqui eu vou ensinar pelo Internet Bank, para mim está modificando a data pelo próprio aplicativo. Olha só que coisa boa. Mas, tudo tem seu lado contrário. Eu percebi que aquilo que o Banco do Brasil estava incentivando eu fazer não é uma troca de data apenas, e sim uma renovação de empréstimo, né? Vou renovar uma dívida que eu já tenho, com uma nova data, porém os valores vão ser mais altos e sem levar em consideração aquilo que eu já paguei há um ano atrás, aquilo que eu já paguei, ou seja, vai ser agregado. Se você for ver aí os valores do que eu paguei com o que ainda eu vou pagar, levando em consideração o parcelamento em 13 vezes, vai dar mais de 4 mil reais, gente, sendo que eu peguei emprestado do Banco do Brasil 1.800 reais. Então, toma cuidado, pessoal, presta bastante atenção, não pegue empréstimo sem que você realmente precisa, sem que seja uma necessidade de última hora, de enfermidade, uma necessidade mesmo que você precisa muito, pessoal. Mas faça de tudo para você não pegar o empréstimo, porque é osso no Brasil, o empréstimo é osso. Esse aqui não é um vídeo onde eu vou falar especificamente sobre o empréstimo em si. Vou falar no meu caso e talvez o meu caso vai servir para vocês. Como já falei para vocês, tudo que eu faço nesse canal, tudo que eu passo na minha vida aqui fora particular, eu trago para vocês no canal para que vocês fiquem atentos a isso. Nunca peguem empréstimo sem que você realmente precise, porque senão você pode acumular uma dívida muito grande, visto que o juro no Brasil é um juro muito abusivo e os bancos cobram às vezes juros sobre juro e isso é crime, mas eles fazem isso, tá bom? Então, simbora. Então, pessoal, estamos aqui na página principal da nossa conta no Internet Banking do Banco do Brasil e nós vamos mostrar para vocês algumas opções aqui, caso vocês queiram renovar o seu empréstimo ou vocês queiram até mesmo modificar a data do pagamento do seu empréstimo. É possível sim, mas por esses meios que eu vou te mostrar aqui não compensa, porque o valor vai aumentar consideravelmente, como se você estivesse renovando o seu empréstimo. Então tome cuidado com isso aqui. Então aqui nós vamos ir até empréstimo. Algumas opções aqui podem ser feitas pelo aplicativo, mas eu prefiro o Internet Banking. Então vamos lá. Aqui nós vamos vir aqui em parcela CDC. E aqui nós vamos ver se tem alguma parcela em aberto. Vai aparecer. Aqui aparece as duas linhas de créditos que eu tenho abertas. Aparece as duas. Eu posso clicar em uma delas e dar um avançar. E vai aparecer para mim ali em cima. Não existe parcelas vencidas ou a vencer nos próximos 000 dias. Então, nós vamos voltar de novo aqui em empréstimo, preste atenção no que eu vou mostrar para vocês. E vem aqui ó, em parcele suas contas. Aí aqui vai aparecer todas as outras linhas de crédito que você tem, inclusive as linhas dos cartões ou do cartão de crédito, dependendo da quantidade de cartão de crédito que você tem ativo e que você tem utilizando, vai aparecer aí também. Então, pessoal, apareceu aqui. Aí aqui tem as opções, aqui você vai clicar em organizar, clicou aqui em organizar, vai aparecer para você aqui o BB Crédito Renovação, que é aquele valor
que lá, quando eu mostrei agora atrás, estava um pouco mais baixo, mas aqui ele já mostra para você que você pode optar em renovar ele com 24 parcelas, que em até 24 parcelas. Você pode clicar aqui em detalhar, vai aparecer aqui, ó, o crédito renovação. Ele englobou todos esses créditos aqui, ó, 1531 mais 119,06. Só que esses valores aqui são os valores que você pegou, tá bom? Então, dentro desse valor que tem aqui, pessoas, aqui é o valor da parcela que eu pago atualmente, das duas parcelas que eu pago atualmente. Aqui está o valor dos dois calculados juntamente. E aqui embaixo está a proposta de renovação que o Banco do Brasil quer fazer para mim, que é 24 parcelas de 130,17. A primeira parcela vence em dezembro, mês que vem. Só que você pode alterar essas condições. Como assim, Léo? Você pode optar. Aqui vai te dar mais parcelas, ó, 24 parcelas, vai te dar 14, 15, 16, 17, 18, 19. Caso você clique aqui na mínima que eles estão dando aqui de 13,185, você clicando aqui vai te dar todas as opções. Valor de troco que você vai ter, o valor é nada. Ou seja, tem gente que está utilizando dessa forma aqui para mudar a data de pagamento. No meu caso, eu estou tentando mudar a data ligando lá no Banco do Brasil. Porém, eles me passaram essas opções aqui. Só que se eu vim aqui e fechar um acordo desses aqui com eles, eu não vou estar apenas modificando a data em que eu já estou pagando, que hoje vence no dia 29 de cada mês. Aqui ela vai passar para o dia 25 de cada mês. O que que acontece, pessoal? Eu vou estar renovando o meu empréstimo, que outrora já está quase terminando. Diga-se de passagem, ainda tem 13 prestações, se eu não me engano, 13 parcelas, se eu não me engano, mais ou menos isso, para mim terminar de pagar. Só que são 13 parcelas de R$157. Aqui, no caso, se eu aceitar essas condições, confirmar a contratação, eu estarei na realidade renovando um empréstimo que eu já tenho, e ficará mais caro ainda, porque aquele valor que eu já paguei será descartado e eu vou pagar um valor novo. Pessoal, para você ter uma ideia, se eu for pagar nesse exato momento esse valor aqui de R$13,185,23, vou fazer um cálculo aqui com a minha calculadora para vocês. 13 vezes 185,23 vai dar um valor de R$2.407,99. Aí, vamos calcular aqui, vamos fazer um cálculo aqui, aqui deu R$2.407,99, né? Vamos calcular aqui o seguinte, as 12 prestações que eu já paguei, vezes 157,56, R$1.890,72, mais o valorzinho que eu calculei, esse aqui, o valor que eu calculei agora, R$2.407,99. No final das contas, deu R$4.298,71, sendo que eu peguei apenas R$1.800 do Banco do Brasil. Você tá vendo aí como é que é a enganação desses bancos? Como que é a safadeza, a pilantragem no Brasil? Como que ela acontece? Eu peguei do Banco do Brasil R$1.800 em um empréstimo, numa linha de crédito, e na outra eu peguei 144, que eu precisei muito desse valor numa ocasião que eu não pude tirar dos meus investimentos, porque meus investimentos, eles têm as datas certas e são coisas de anos, um ano, dois anos. Eu precisei de R$144 em determinado dia, eu peguei do Banco do Brasil. Aí foi R$1.800 mais R$144, ou seja, deu R$1.944 que eu peguei do Banco do Brasil ao todo. Se eu renovasse aqui hoje, eu estaria pagando para o Banco do Brasil um valor de R$4.298,71. Portanto, pessoas, tome cuidado, porque o valor que eu estou devendo ao Banco do Brasil hoje, né, que eu ainda tenho para pagar,
é esse valor aqui, ó, R$ 1.459, entendeu? E mesmo assim, com o que eu já paguei, ainda se torna caro. Então, não vale a pena você mexer com empréstimo de nenhum banco, levando em consideração que no Brasil a tabela de juros é muito alta, e assim mesmo eles aproveitam para cobrar juros sobre juros, e o negócio vai só aumentando, virando uma salabreia. No final de tudo, você vai ficar endividado. Então toma cuidado, pessoas, muito cuidado com o empréstimo. Eu só aconselho uma pessoa pegar empréstimo de qualquer que seja a denominação, qualquer que seja o banco, se você tiver realmente precisando, nas últimas, pessoas, em último caso. Se não, não pegue, tá bom? Não é um vídeo assim especificado acerca de empréstimo. Caso vocês queiram que eu faça um vídeo acerca de empréstimo, eu vou falar para vocês sobre tabela progressiva, sobre tabelas de juros sobre juros e sobre os tipos de juros que os bancos no Brasil não podem cobrar e que assim mesmo eles cobram, né? Fazendo totalmente diferente daquilo que a justiça manda, tá bom? Então, pessoas, foi esse nosso vídeo. Espero que você tenha gostado, espero que eu tenha te orientado. Esse vídeo é um vídeo de utilidade pública para te ajudar. É um vídeo que os bancos não gostam que a gente fale, que a gente mostre na prática tudo aquilo que a gente passa. Mas como eu já falei, eu gosto de trazer tudo aquilo que eu passo para vocês também ver e entender como é que funciona o sistema dos bancos aqui no Brasil, um lugar onde o juro mata e que eles cobram juro sobre juro, o que é proibido, mas eles fazem isso aí. O Banco Central permite que eles fazem de boa, finge que não vê, se omite, tá bom? Então, muito obrigado por você que me assistiu até aqui. O vídeo ficou um tanto quanto longo, mas eu quero te agradecer a cada um. Espero que você se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber sempre as nossas notificações e até o próximo vídeo. Tchau, fui, ó. Beijo.